Fala galera, e aí? Olha eu de volta. Vamos aqui continuar com o Song Request, beleza? Agora vamos falar de alguns detalhes do Song Request. Esse vídeo aqui, acredito que seja sair um pouquinho mais rápido. A gente vai falar só de alguns detalhezinhos para você deixar, vamos dizer, seu Song Request aprimorado, bem feito, beleza? Vocês podem ver que essa música que tá tocando é do Song Request. Edson de request. Aí vocês repararam que a mensagem ela apareceu aqui no chat, beleza? Vamos dizer que você não queira que os seus viewers vejam qual é a próxima música ou que ele não polua seu chat, né? Eu acho interessante manter o chat limpo o máximo possível de mensagens de bot. Aí como é que a gente faz para botar aquele comando barra W user para ir pro PV de quem pedir a música? O que é que a gente vai fazer? Vocês vão vir em configurações, que é aqui ó, settings, engrenagemzinha aqui. Vocês vão vir aqui em localization. Em localization, vocês vão vir aqui ó, song request. Tá vendo? Aqui vocês vão ver quando o cara conseguiu pedir uma música, request song, succeed. Aí o que é que você vai fazer com esse comando? Você vai botar aqui, ó, barra W espaço, barra W espaço, pronto. Isso já vai para o PV do indivíduo que pedir, beleza? Ó lá, ó. SR espaço, link do YouTube. Ou, aí é a mesma música, por isso que ele mandou essa mensagem aqui. Mensagem de música já existente. Vamos pegar um segundo vídeo aqui. Cadê? Vamos pegar esse aqui. Copiar link. Vamos aqui. SR espaço YouTube. Você viu que a mensagem ela apareceu sublinhada com uma corzinha atrás dela, porque isso aí foi para o PV. Foi para o sussurro. Sempre quando a mensagem aparece assim, ó, bot, user, usuário e assim sublinhado é porque foi para o PV. Entendeu? Ela não tá no chat principal. Vamos dizer que você use uma outra forma de ver o chat. Isso aí não vê, você não vai ver no chat principal, vai para o PV do de quem pediu a música. Beleza? Vamos voltar lá nos configuração. Localization, to request. Vocês viram que a mensagem apareceu em inglês. The song has been added to queue. Você pode personalizar isso em português aqui, ó. Sua música, só vou botar aqui, sua música. Vocês viram que tem aqui cifrão song. Isso é o ingrediente para o bot colocar a música. Entendeu? O ingrediente da música, exclamação cifrão. As minhas ideias do que você pode botar aqui foi adicionada à fila. Pronto, sua mensagem já está personalizada, vai aparecer em português. Todas essas mensagens aqui vocês veem que elas começam com username. Todas elas você pode vir aqui colocar o barra W, o barra W espaço. Pronto, já vai para o PV. Você pode pegar essa mensagem que está aqui e colocar ela em português. Por exemplo, o cara errou. Você pode botar aqui, ó, o link que você usou. Opa, você usou. Eita, link que você usou não funciona. Use apenas links do YouTube ou Spotify. Spotify. Caso o cara erre o link, entendeu? Vamos lá, vamos fazer um teste. Vou botar aqui www.google. Olha lá. Lá, o link que você usou não funciona, usa apenas links do YouTube e Spotify. Vocês veem que é bem fácil se personalizar sua mensagem, é só você saber para que cada uma serve. Aqui, ó. Quando a música não existe, quando o cara chega no máximo de request que ele pode pedir, quando ele não tem pontos para pedir,
quando a lista está feia, quando o som é muito longo, quando aquela configuração que eu expliquei de o som ser com a duração muito alta, quando o som está na blacklist, que é um assunto que a gente vai abordar agora, quando é para skip, todos esses comandos aqui você pode traduzir ele e escolher se você quer que apareça no chat ou se você quer que apareça no PV, para não poluir o seu chat, entendeu? Por exemplo, vamos dizer que você usa uma overlay de stream que utiliza, vou dar um exemplo aqui, uma overlay de stream que utiliza o chat. Vou dar um exemplo aqui. Um exemplo aqui, você usa uma overlay de stream e você não quer que apareça no chat. Você vê aí que tá ali, isso aqui é um overlay de stream do chat que tá aparecendo aí pra vocês. Aí eu vou colocar aqui uma fala aqui. Aí eu vou pedir agora um som de request errado. Vocês podem ver que a mensagem do som de request errada não apareceu. Apareceu lá, mas se bem que na verdade ele achou uma música. A música Viper, que eu nem sei qual é, vou até parar para não dar warm. Entendeu? Que é uma função do. Que é, foi até bom ter acontecido isso, que vai ser uma função que eu vou explicar agora do som de request, que é bem interessante. É que você pode usar o exclamação. Vamos voltar lá para a tela do bot. Foi até uma boa isso ter acontecido. Ele achou uma música, botei sr google.com, ele achou uma música. Existe uma música com esse nome. Logo, quando você diz exclamação sr, vou botar aqui, deixa eu ver uma música aqui. Vou botar aqui Dimensions, que eu sei que é do NCS. Dimensions, vou botar aqui NCS. Aí ele não funciona porque não achou. Agora você coloca aqui SR Dimensions. Vê se ele vai encontrar. Que tem algumas músicas que ele não encontra. Mas se você conseguir colocar SR em uma música aqui, ele consiga detectar, ele vai buscar, entendeu? Ele vai calar, ó. SR Libera Me Hell. Música Iptorita Libera Me From Hell foi adicionada à fila. Aí tem que dar play aqui. Você vê que a música foi. Olha, eu até gostei dessa música. A música foi direto pra Kim, porque ele tem um buscador dentro dele de músicas do YouTube. Entenderam? Não é muito difícil de entender, não. A música tá aqui, ó. Agora vamos dizer que seus viewers querem saber como é que tá a playlist. Vou até adicionar mais duas músicas aqui, das que estavam tocando antes. Vamos lá. Vocês, o que é que vocês precisam fazer? Vem aqui, ó. Settings. Settings General. Vocês vão descer aqui, ó. Se bem que isso aqui eu não vou mostrar nesse bot para não bugar o meu bot. Vou botar aqui no meu bot principal para não bugar, zoeirar meu esquema, entendeu? Isso aqui é o bot que eu realmente uso. Mesmo caminho. Settings General. Vocês vão vir aqui, ó. Show Chatbot Tab on Donation Page. Vocês vão ligar, vocês vão escolher sua plataforma primária. Eu recomendo que vocês deixem no Twitch mesmo. Depois a gente vai explicar no YouTube. Você vai botar aqui, ó, Show Commands, Show Songlist, Show Playlist, Show Kim, Show Cots. Ligou, beleza. Aí só por segurança, vocês vão ver aqui Connections, que é o símbolozinho aqui, ó, que parece do MSN. Vocês vão vir aqui, ó, em Streamlabs. E vão dar aqui, ó, Sync to Chip Page. Claro que você tem que estar com seu Streamlabs conectado. Isso eu falei nos primeiros vídeos. Quem tiver dúvida de como fazer isso, assiste lá o primeiro vídeo. Clicou Sync. Ele vai escurecer. Vai vir uma mensagem de confirmação.
Aí eu vou mostrar a mágica desse bot. Vamos vir aqui. Eu tenho um atalho já no Firefox pra ele. Tem um atalhozinho aqui. Estão vendo isso aqui? Isso aqui é o assunto de outro vídeo, que é as recompensas, que eu já dei uma mostrada. Mas se vocês perceberem, ele tem aqui, ó. Vou dar um zoom. Chatbot. Vocês vão clicar. Vocês veem, ó, commands. Todos os comandos vão estar aqui. Que vocês fizeram. Não vou explicar muito, porque o foco aqui é esse aqui, ó. Song list está vazia, porque está no outro bot, entendeu? Temos aqui a playlist e a Kiwi. Tudo que você precisa da sua Soul Request está aqui. Vou pausar aqui. Vou pegar esse. Cadê? Pega esse mesmo comando aqui. Vou dar um Ctrl C. Vou pro meu bot principal. Vou dar um Ctrl V. Pra ele pegar, mas se não me engano, acho que a Soul Request dele está desligada. Está desligada a Soul Request. Vamos aqui de novo. Olha, o Animus ele não reconheceu, porque eu não sei. O que a gente vai fazer? A gente vai pegar essa música aqui. Cadê? Já dei estilo dela. Cadê? Soul Request. Eu gostei dessa música, eu quero ver ela. Riptoria Libera Me From Hell. Vamos testar com ela. Vou pegar o link dela aqui. Vou botar no meu bot principal, que é o daqui. Só que como eu tô com os dois bots ativos, vai ativar nos dois Soul Request. Mas aí eu paro um e inicio o outro. Parar desse. Vamos aqui pro de cá. Tá vendo que começou a tocar, né? Vamos pegar outra música aqui. Vamos pegar o comando do outro aqui. Só pra ele ter algo, entendeu? Esse passo aqui, gente, ele faz automaticamente. Porém, eu só vou fazer pra quando for mostrar pra você, já tá lá. Esse do sync. Mas ele faz essa sincronização automaticamente. Vamos lá. Vamos dar uma atualizada aqui. Ó, ele mostra a música que tá tocando. Quanto tempo tem. Beleza? Já de cara, entendeu? Você não precisa nem vir aqui em song list. Ele já mostra. Quem pediu a música também e a URL dela, ó. Você clicar aqui, ó, vai pro vídeo. Aí você vem aqui, song list, playlist, tá vazio que ainda não sincronizou. Mas tem lista, nós vamos ver, vamos conferir se tem música na espera. Aí não tem música na espera. Ah não, tem uma sim. Porque às vezes ele tem um delayzinho para sincronizar, mas a música da espera ela vai aparecer aqui. Não tá aparecendo, mas não se preocupem que ela aparece sim. Deixa eu dar uma outra sync. Que até mesmo no lá no Discord desse bot, entendeu? Eles não tem assim um número de tempo para que ele leva para sincronizar. Não sei porque não tá aparecendo, mas ele aparece. Não se preocupem. Vou botar mais um aqui só pra ver. Não estranhem quando isso acontecer, porque desde quando implantaram isso, tem um delayzinho. Que eu sei que isso aqui ele é automático. Eu tô fazendo só pra um demonstrativo, mas isso aqui é automático. Na descrição do vídeo eu vou deixar um link
Que aí vocês vão editar, entendeu? E colocar o seu canal. Beleza? O seu canal, que é esse link aqui, ó. Barra chatbot, mas tem como você colocar aqui, é songlist, comandos e tal. Vou deixar esses links aí. Aí vocês só editam onde tá Bruno Kreuz e vão colocar o nome do seu canal da Twitch, entendeu? Aí ele vai direto pra esse... Pra esse local que você queira aqui. Você quer a playlist, você quer o quem, você quer os comandos, entendeu? Eu vou colocar tudo isso aí pra vocês. Não tá sincronizando aqui agora, pode ser algum erro de servidor, mas não se preocupe, ele sincroniza assim. Vocês veem que tá mostrando aqui a música que tá tocando atualmente. E acredito que com isso a gente finalizou tudo que eu poderia passar pra vocês sobre som de request. Acho que foi tudo. Qualquer dúvida, gente, só seguir aí o canal, me seguir na Twitch, mandar feedback pra mim aí nos comentários. Pode ser também aí no meu Discord, no meu Twitter. Me sigam aí nas redes sociais, dá aquele subscribe aí no canal. Beleza, a galera que quer apoiar a stream. Tem os links aí pra quem gostaria de ser um apoiador na stream. Contribuir aqui com o meu trabalho. Mas galera, esse foi o vídeo de hoje sobre o Streamlabs Chatbot. Qualquer dúvida, como eu já falei, fico no aguardo e vou nessa.